O oceano guarda segredos que ninguém quer desenterrar. Lá embaixo, onde a luz nunca chega, algo faz as expedições virarem para trás. Sem explicações. Sem respostas. Imagine o mar calmo na superfície, ondas suaves batendo contra o casco de um navio. O sol brilha alto, pintando o céu de azul. Tudo parece normal, inofensivo. Mas abaixo dessa paz, o mundo muda. Lentamente, inexoravelmente. Nós descemos. Primeiro a luz do dia penetra a água. Tons de verde e azul dançam ao redor. Peixes nadam em cardumes livres e curiosos. O som das ondas ecoa distante, como um sussurro. Mas quanto mais fundo, mais fraco esse brilho. A água esfria. Envolve o corpo como um manto gelado. A pressão começa a apertar. Não é só o peso da água. É o oceano dizendo, volte. Aos 100 metros, a luz ainda luta. Raios finos cortam a escuridão crescente. Corais se erguem como dedos antigos, cheios de vida escondida. Anêmonas balançam devagar, esperando presas. É bonito, hipnotizante, mas o silêncio chega. O barulho da superfície some. Só resta o zumbido baixo dos equipamentos. Um microfone captando, uma câmera gravando. Humanos tão pequenos enviando sondas para baixo. Mais fundo agora, 500 metros. A luz é um fantasma. Azuis profundos viram pretos. O frio morde os ossos. A pressão esmaga o ar nos pulmões, mesmo dentro de um submarino. Aqui, o oceano não perdoa erros. Um vazamento e tudo acaba. Peixes estranhos surgem, olhos grandes, bocas que brilham no escuro. Eles veem você antes de você vê-los, nadam em círculos silenciosos, observadores do abismo. Se você gosta desses mistérios do mar profundo, inscreva-se no canal para não perder as próximas revelações. É rápido e nos ajuda a mergulhar ainda mais. A descida continua. 0 metros. Agora, o escuro é total. Nenhum raio de sol. Só o brilho artificial das luzes da sonda. Ilumina pedaços do fundo, rochas irregulares, sedimentos flutuando como neve suja. O silêncio é absoluto. Nenhum som de ondas, nenhum pássaro. Só o clique distante de um sonar. Ping, ping, medindo o vazio. Mas o oceano não está vazio. Ele pulsa. Vida se esconde nas sombras, lulas gigantes com tentáculos que se estendem como teias. Elas mudam de cor, mesmo no breu. Desaparecem quando você pisca. É fascinante, tão vivo. Mas há algo mais. Uma ameaça quieta. O frio não é só temperatura. É solidão. Pressão que esmaga não só metal, mas a mente. Aos 2,0 metros as coisas mudam. A sonda treme levemente. Sinais de rádio enfraquecem. O operador no navio franze a testa. Tudo bem aí embaixo? Pergunta pelo rádio, mas a resposta demora. O oceano engole as ondas de som. Aqui, humanos são intrusos. Equipamentos descem devagar, cabos se esticando como veias. Câmeras captam formas vagas. Uma ravina se abre, profunda, escura, como uma boca esperando. Beleza e perigo andam juntos. Veja as medusas flutuando. Transparentes, etéreas, luzes suaves piscando no escuro. Parecem dançarinas em um salão abandonado. Mas toque uma, e o veneno queima. Paralisia, morte lenta. O oceano oferece visões que encantam. Depois, rouba a respiração. 3,0 metros. O ponto se aproxima. Chamamos de 63. Um local marcado em mapas. Coordenadas exatas no Pacífico. Expedições vão até aqui, sempre, dezenas de vezes. Navios de pesquisa, submarinos tripulados, sondas robóticas, todos param, recuam. Por quê? Ninguém diz abertamente. Relatórios falam de condições adversas, falhas técnicas, mas há mais. O sonar capta algo, um eco estranho. Não é rocha, não é peixe, um som baixo, pulsante, como um coração batendo no fundo. Ping, pausa, ping, ping, mais rápido, a sonda desce mais, luzes varrem o breu, nada, só escuridão. Mas o som persiste, vem de todos os lados, ou de lugar nenhum. Humanos observam de longe,
No convés do navio, telas piscam. Cientistas inclinam-se para a frente. Mais devagar, ordena um. O cabo vibra. Sinais piscam em vermelho. Interferência. O rádio crepita. Estamos perdendo o contato. Vozes tensas, mãos suadas, eles sabem. O oceano não gosta de olhares curiosos. Contraste isso com a superfície. Lá em cima, o sol aquece a pele. Gaivotas gritam. Vida abundante. Aqui embaixo o vazio reina. Silêncio mortal. Mas vida teimosa. Criaturas que sobrevivem sem luz, sem calor. Elas prosperam no frio, no escuro. E nós lutamos para ver. Nossas luzes fracas iluminam fragmentos. Um tubarão abissal passa, barbatanas afiadas, olhos vazios. Ele não nos nota ou finge não notar. 4,00 metros. A pressão é insuportável. Metal range. A sonda luta para descer. O som volta, mais forte. Um rugido abafado, como vento em uma caverna, ou algo se movendo. Grande, distante. A câmera gira, captura uma sombra, alongada, deslizando pela ravina. Não é uma rocha. Rochas não se movem assim, lentamente, deliberado. Os operadores no navio congelam. Parem a descida, diz um. Mas é tarde. O cabo estala. Sinais falham. A tela fica preta. Horas depois, recuperam a sonda. Danificada. Garras invisíveis deixaram marcas. Relatórios são curtos. Falha estrutural. Mas os homens que estavam lá sabem. Viram o eco no sonar, ouviram o som e recuaram. O ponto 63 chama, atrai, mas repele. Beleza no brilho bioluminescente de criaturas esquecidas. Ameaça no que não vemos, no que ouve nossa chegada. Humanos enviam mais máquinas, mais olhos, mas o oceano guarda seu segredo, profundo, frio e vivo. E se algo lá embaixo souber que estamos vindo, a escuridão engole tudo agora. Aos 4.500 metros, o oceano se fecha como uma mão invisível. A sonda recuperada jaz no convés, marcada por riscos que ninguém explica. Os homens no navio evitam olhares, limpam os equipamentos em silêncio. Preparam a próxima descida, porque o chamado é forte. O ponto 63 espera. Mais abaixo, mais quieto. Nós voltamos. Um novo submarino desce devagar. Luzes fortes cortam o breu. O frio é um inimigo constante, água que congela o metal. Pressão que esmaga sonhos. Aqui, o tempo para. Horas viram dias no escuro. O sonar ecoa, ping, ping, medindo abismos que se estendem para sempre. 5,0 metros. O fundo se revela em fragmentos. Planícies de lama cinzenta. Rochas cobertas de musgo marinho. Vida microscópica brilha fraca. Bactérias que comem escuridão. Elas sobrevivem onde nada mais ousa. É um mundo antigo, lento, pulsante. Mas o silêncio carrega peso. Cada clique do sonar soa como um aviso. Algo ouve. A descida acelera o coração dos observadores. No navio, telas mostram a profundidade caindo. 5.200, 5.300. O cabo vibra levemente. Sinais de vídeo piscam. A câmera captura um cardume de peixes-lanterna, pequenos, bioluminescentes, pontos de luz dançando no vazio. Bonitos como estrelas caídas. Eles piscam em padrões. Chamando, avisando. O submarino passa perto. Um deles se aproxima, olhos curiosos, depois some na sombra. Mas o perigo espreita. Aos 5.500 metros o som retorna. Baixo no início, um zumbido que vibra nos ossos. Não é o motor, não é o vento submarino. Vem do fundo, da ravina que se abre como uma ferida. O operador ajusta o volume. "O que é isso?" murmura para si mesmo. O zumbido cresce, torna-se um ronco distante, como respiração, profunda, lenta. Beleza e morte se entrelaçam. Veja as esponjas gigantes, formas macias, erguidas como torres em ruínas. Elas filtram o escuro, sugando vida invisível. Toque uma e ela se retrai. Mas o oceano não retrai. Ele avança. Ondas de corrente fria rolam pela ravina. Carregam sedimentos que nublam as luzes. O submarino balança. Luzes tremem.
Sombras dançam nas paredes de pedra. Humanos são fantasmas aqui. Equipamentos descem sozinhos agora. Robôs sem tripulação. Câmeras sem olhos. Mas eles falham. Um sensor apaga. Outro capta ruído estático. No convés, vozes baixas discutem. Interferência natural, diz um relatório. Mas os homens sabem. Sentem o oceano observando. Cabos se esticam. Finos como fios de teia. Um puxão errado. E tudo some. 6:00 metros. O ponto 63 se aproxima. Coordenadas precisas. Um círculo no mapa do Pacífico, onde o fundo mergulha mais fundo. Uma depressão que engole luz e som. O sonar mapeia bordas irregulares, paredes que se curvam para dentro, como uma garganta. O zumbido enche os alto-falantes, mais próximo, mais insistente. Ping, ping, ping. O eco responde, não exato, deslocado, como se algo se movesse entre as ondas sonoras. A sonda ilumina o leito, areia preta, fragmentos de conchas antigas, vida se agarra. Vermes tubulares se enterram na lama, anomalias que brilham. Um polvo abissal se esconde em uma fenda, tentáculos se contorcem, inteligentes, pacientes. Ele espera presas que nunca vêm, ou que vêm de cima, de nós. Contraste isso com o vazio ao redor. O silêncio é uma presença, engole ruídos, mas o zumbido corta, vem em pulsos, rápido, lento, como um sinal. A câmera gira, captura uma forma vaga, uma silhueta no horizonte escuro. Grande, esticada, desliza pela borda da ravina. Não é corrente, não é ilusão. Para, observa, depois some. No navio, o ar fica pesado. Cientistas inclinam-se sobre consoles. Gráficos sobem, frequências estranhas. Parem por hoje, decide o chefe, mas o submarino já sente. Pressão dobra o casco, um rangido ecoa, metal protestando, sinais enfraquecem, vídeo granuloso, áudio crepita, o zumbido vira um sussurro, palavras, não, sons que o cérebro tenta decifrar, chamado, ameaça. Beleza surge no caos. Luzes bioluminescentes piscam na distância. Um show de neon no abismo. Criaturas que se comunicam no escuro. Redes de brilho que tecem histórias antigas. Fascinante, hipnótico. Mas o submarino treme. Uma corrente forte o arrasta. Para a ravina, luzes varrem paredes, revelam marcas, sulcos profundos, como garras arranhando pedra. Velhas, recentes. Humanos recuam mais uma vez, o cabo é puxado, a sonda sobe devagar, deixando o ponto para trás. Relatórios chegam, danos menores, condições instáveis. Mas as fitas de áudio guardam o zumbido. Noites insones no navio, homens revivendo o som, sonhando com sombras que se movem. O oceano não revela, ele testa. Cada descida é um passo no desconhecido. O ponto 63 pulsa. Vivo, esperando o próximo intruso, e o zumbido ecoa na mente, persistente, como um segredo que quer ser ouvido. Se você mergulha nesses abismos comigo, inscreva-se no canal. Assim, não perdemos o próximo capítulo dessa descida. Mas e se o som não for só eco, e se for um convite ou um aviso final? A descida recomeça, sempre recomeça. O navio corta as ondas com determinação renovada. Homens no convés ajustam cabos, verificam telas. O sol poente tinge o horizonte de laranja, mas abaixo o oceano ignora o tempo. Ele espera, paciente, frio. O submarino mergulha mais uma vez. Luzes potentes acendem, cortando a água como lâminas. Aos 6,200 metros, o ponto 63 se abre. Uma fenda que parece engolir o mundo. Paredes de rocha negra se erguem irregulares, marcadas por sulcos que serpenteiam como veias. O sonar ecoa. Ping, ping, ping. O zumbido responde. Mais claro agora. Não é só som, é vibração. Sente-se no casco, no ar dentro da cabine. Os operadores piscam devagar, mãos firmes nos controles. O oceano aqui é um labirinto. Correntes frias rolam pelo fundo, carregando partículas que dançam na luz.
São como poeira em um quarto escuro, iluminadas por um instante, depois perdidas. Vida se agarra às rochas. Anêmonas brancas se abrem devagar, bocas famintas. Elas filtram o nada, esperando o que cair do alto. É um equilíbrio frágil. Beleza na paciência delas. Ameaça no que elas escondem. Um peixe passa, corpo alongado, boca enorme. Ele engole sombras não presas. Mais fundo. 500 metros. A pressão esmaga. O submarino range baixinho como ossos se acomodando. O zumbido cresce. Vem da fenda central. Uma abertura que desce mais. Infinita. O operador ajusta o microfone. Grava tudo. Profundidade estável, diz para o registro. Mas sua voz treme levemente. No navio, quilômetros acima, as telas mostram o mesmo. Linhas ondulam, frequências que não combinam com nada conhecido. Um cientista anota. Outro franze a testa. Eles observam de longe, frágeis, dependentes de fios que o mar pode cortar. A câmera varre o breu, revela o leito, lama espessa salpicada de conchas quebradas, relíquias de vidas antigas. Algo brilha fraco, um fungo marinho talvez. Ou bioluminescência de algo vivo. Pontos de luz piscam em sequência, como sinais de um código esquecido. Fascinante, chama o olhar, mas o zumbido corta o encanto, torna-se um pulso, rápido, lento, como um coração acelerando ou parando. Humanos enviam mais. Uma sonda secundária desce ao lado, pequena, ágil. Suas luzes iluminam as paredes da fenda, revelam camadas, rochas vulcânicas, frias agora. Marcas frescas, arranhões que descem em linhas retas, como se algo tivesse escalado ou fugido. A sonda treme. Corrente? Não. Algo a roça. Uma sombra passa rápida, alongada. Desaparece antes da câmera focar. Os operadores congelam. Vocês viram isso? Crepita o rádio. Resposta demorada. O oceano engole as palavras. Contraste isso com a quietude acima. Na superfície, o vento sopra suave. Estrelas surgem no céu noturno. Vida pulsa. Aqui embaixo o vazio domina. Silêncio quebrado só pelo zumbido. Ele enche os ouvidos, vibra nos dentes. O submarino avança devagar. Luzes fortes batem na fenda, revelam mais. Um platô plano se estende, cobrido de sedimentos finos. Vida microscópica se move, invisível a olho nu. Mas o sonar capta. Massas densas, não rochas, algo orgânico, pulsante. Aos 6.800 metros, o perigo se revela em sussurros. A sonda secundária perde sinal, tela preta. O cabo vibra forte, puxões irregulares, como se algo testasse a força. No submarino principal, o capitão ordena: subam a secundária. Mas o zumbido responde, mais alto. Um ronco que ecoa nas paredes. A câmera capta partículas agitadas. Nuvem de lama subindo. Algo se moveu no fundo. Grande, deslocando água. A luz treme. Sombras alongam-se nas rochas, formas que não se encaixam. Não são peixes. São. Outra coisa. Beleza surge no terror. Veja as águas se acalmarem. Luzes bioluminescentes acendem na distância. Um véu de brilho azul. Criaturas pequenas, etéreas, flutuam em harmonia. Elas tecem padrões no escuro. Como um baile silencioso. Hipnótico, encanta o espectador. Mas o zumbido as perturba. Elas piscam mais rápido. Fogem para as sombras. O oceano oferece vislumbres de maravilha. Depois, os arranca. Deixa só o medo. Humanos lutam para registrar. Equipamentos zumbem. Sensores medem temperatura caindo. Pressão subindo. O rádio crepita intermitente. Interferência pesada. Reporta o navio. Vozes tensas no convés. Mãos apertam xícaras de café frio. Eles sabem das histórias. Expedições passadas. Sondas perdidas. Relatos de sons que persistem nas gravações. Noites em claro, revivendo ecos. Mas voltam. Sempre voltam. Porque o ponto 63 chama. Com sua escuridão. Seu segredo. 700 metros.
O fundo da fenda se nivela, um poço amplo. Rochas circulares como um anfiteatro submerso. O zumbido preenche tudo. Não é mais distante, está aqui. Dentro. O submarino para. Luzes varrem o centro. Nada. Só lama e silêncio relativo. Mas o sonar mente. Ping, ping, ping. Ecos múltiplos, como se o espaço se dobrasse. Algo reflete o som de ângulos errados. A câmera gira devagar. Captura um movimento. Lento. Uma forma se ergue da lama. Contorno vago. Tentáculos. Barbatanas. Desliza para o lado. Some na parede. Os operadores respiram fundo. Manter posição. Ordena o capitão, mas o casco vibra. Pressão desigual, como se o oceano apertasse de um lado só. No navio, alarmes piscam baixinho. Gráficos mostram anomalias. Frequências que sobem e caem, como respiração. Um cientista pausa a gravação. Isso não é natural. Outros assentem. Silêncio no controle. Eles observam, distantes, impotentes. O mar os separa do que está acontecendo. O contraste é cruel. Acima, a lua ilumina o mar. Ondas suaves cantam, vida em abundância. Aqui o abismo devora. Vida teimosa, mas hostil. Criaturas que brilham para atrair, ou para cegar. O zumbido modula, torna-se um padrão. Repetitivo, como um chamado. A sonda secundária é recuperada, danificada. Marcas de pressão nos painéis, sem explicação. Relatórios chegam curtos, falha por profundidade. Mas as gravações guardam o som, persistente, ecoando. A descida para, pela terceira vez. O submarino sobe devagar. Luzes se apagam uma a uma, deixando o ponto 63 para trás. Mas ele fica na mente. O zumbido ressoa nos alto-falantes desligados. Sombras dançam nos sonhos dos homens. Beleza esquecida, ameaça crescendo. E se o próximo mergulho não permitir recuo? A escuridão se aprofunda, como se o oceano respirasse mais devagar. O submarino, recuperado da última subida, descansa no convés sob a luz fria da lua. Homens o cercam em silêncio, verificando rachaduras no casco, limpando sedimentos que grudam como memórias ruins. O zumbido das gravações antigas ecoa baixinho nos fones de um técnico. Ele desliga rápido, ninguém fala sobre isso, mas todos sentem. O ponto 63 não solta. Ele puxa de volta com sua fenda, que desce sem fim. Dias passam na superfície. O mar fica agitado, ondas batendo forte contra o navio. Tempestade se forma ao longe, nuvens escuras engolindo o horizonte. Mas a expedição não para. Eles preparam o mergulho seguinte. Um submarino maior agora, reforçado, com mais luzes, mais sensores. Humanos insistem, enviando máquinas para onde o corpo não aguenta. O capitão assina o plano. Olhos cansados, mas determinados. Vamos até o limite, diz para o log. Voz baixa, como um segredo. A descida começa ao amanhecer. O submarino corta a água, deixando bolhas para trás. Luzes acendem devagar, iluminando tons de azul que escurecem rápido. Aos 1 quilômetros, o silêncio retorna. Nenhum som de superfície, só o zumbido dos motores, abafado pela pressão. O oceano envolve tudo. Frio que penetra camadas de metal. Aqui, a beleza surge sutil. Peixes de profundidade nadam em pares, corpos prateados refletindo as luzes. Eles giram graciosos, como folhas em um vento invisível. Mas o perigo mora no toque. Um arranhão no vidro da cabine, pressão testando, lembrando quem manda. Mais abaixo, 3,00 metros. A fenda do ponto 63 aparece no sonar primeiro. Uma linha preta no mapa digital. O submarino vira para lá, devagar. Correntes frias rolam, balançando o veículo. Luzes varrem o breu, revelando paredes de rocha que se curvam para dentro. Marcas antigas nas superfícies. Sulcos profundos, como unhas arranhando durante séculos. É hipnotizante. As rochas brilham levemente com minerais, pontos de luz natural no escuro. Um contraste cruel com o vazio ao redor.
Vida se agarra ali, corais pretos duros como ferro. Eles abrigam criaturas pequenas, olhos piscando no breu. Humanos observam de cima. No navio, telas mostram o progresso, linhas descendo devagar. Um operador ajusta o volume do áudio. Sinais claros por enquanto, anota. Mas o ar no controle fica pesado. Eles sabem das perdas passadas, sondas engolidas, cabos cortados. Relatórios que omitem o zumbido, mãos apertam controles, suadas apesar do ar-condicionado. São eles os fracos, distantes, dependentes de um fio que o mar pode romper a qualquer instante. Aos 5. 0 metros, o zumbido acorda. Baixo no início, como um sussurro no fundo da mente, vem da fenda. Não é eco, é vivo, pulsa em ritmo irregular. O sonar responde. Ping, pausa longa, ping, ping. Mais urgente. O submarino avança. Luzes fortes batem nas paredes, iluminando sedimentos que sobem como fumaça. Uma nuvem cinzenta nublando a visão. Dentro dela, formas vagas se movem. Não peixes, algo maior. Deslizando paralelo ao casco. A câmera gira, mas capta só sombras, alongadas, fluidas, desaparecem quando o foco ajusta. Beleza e ameaça se misturam no escuro. Veja as medusas abissais flutuando perto. Corpos translúcidos, veias de luz azul pulsando devagar. Elas dançam na corrente, etéreas como fantasmas em um sonho. Toque uma e o veneno paralisa. Mas agora elas piscam em pânico. O zumbido as perturba, elas se afastam, deixando rastros de brilho que fade no breu. O oceano encanta primeiro. Depois avisa, com silêncio que pesa mais que o som. 6. 0 metros. A fenda se alarga. Um poço amplo, paredes recuando para formar um espaço vasto. O submarino flutua no centro, luzes varrendo o chão de lama. Rochas salientes emergem, cobertas de crescimento estranho. Vermes longos se contorcem na superfície, bocas se abrindo para filtrar o nada. É um mundo antigo, lento, pulsante com vida que não precisa de sol. Mas o zumbido cresce, enche os alto-falantes. Vibra no ar da cabine. O operador franze a testa, ajusta os filtros. Nada muda. É como se o som viesse de dentro. Do casco, ou mais fundo. No navio, alarmes suaves piscam. Gráficos mostram picos, frequências que sobem, como uma onda se formando. Manter distância da parede transmite o controle. Voz tensa, mas controlada. O cabo estica, transmitindo dados. Imagens granuladas chegam em cima. A câmera capta um movimento, lento. Algo se ergue da lama no fundo do poço. Uma massa escura, contorno indefinido. Se contorce, estende. Não é rocha. Rochas não se movem com propósito. Desliza para o lado, sumindo em uma fenda menor. O zumbido modula. Torna-se um ronco baixo, como respiração acelerada. Humanos recuam no instinto. O capitão no submarino segura o manche firme. Reduzir velocidade, registra para o log, mas o oceano não obedece. Uma corrente forte rola pelo poço, arrastando o veículo para o centro. Luzes tremem, sombras dançando nas paredes, revelam mais sulcos, frescos, profundos, como se algo tivesse passado ali minutos antes. A sonda secundária, lançada para explorar, desce ao lado. Suas luzes iluminam o fundo, captura partículas agitadas, nuvens subindo rápido. Algo deslocou a lama, grande, perto, contraste isso com o mundo acima. Na superfície, o sol nasce devagar, aquecendo o convés. Gaivotas circulam, chamando alto. Vida em movimento. Aqui o abismo congela tudo. Silêncio quebrado só pelo zumbido que agora ecoa em camadas. Baixo, alto, como vozes sobrepostas. A beleza persiste em flashes. Um cardume de criaturas bioluminescentes surge na distância, pontos de luz vermelha piscando em padrões, como um sinal de alerta. Eles rodeiam o submarino curiosos. Depois, fogem quando o ronco intensifica. 7, 0 metros.
O poço se fecha um pouco, paredes se aproximam, pressão dobrando o casco. Rangidos ecoam dentro, metal protestando contra o peso invisível. O zumbido vira um coro, múltiplos tons se misturando. Não é natural. O sonar enlouquece, pings irregulares, ecos de ângulos impossíveis, como se o espaço se dobrasse ao redor. A câmera foca no fundo, revela uma forma, vaga, enorme, se movendo devagar na lama. Tentáculos se estendem testando a água, tocam perto da sonda. Ela treme, sinal falha por um segundo, tela estática. Depois, volta, mas a forma sumiu. No navio, o pânico cresce quieto. Cientistas inclinam-se sobre dados. Puxem para cima, decide o chefe. Voz rouca. O cabo vibra forte. Puxões no outro lado, como se algo segurasse. A secundária é a primeira a subir, danificada de novo. Painéis amassados, sem marcas visíveis. Relatórios chegam curtos. Falha por corrente. Mas as gravações captam o ronco, persistente, ecoando nos ouvidos dos homens durante a noite. O submarino principal luta para subir. Correntes o prendem devagar. Luzes apagam uma a uma, poupando energia, deixando o poço escuro mais uma vez. O zumbido some aos poucos, mas fica na memória. Um eco que não cala. Beleza do brilho esquecida, ameaça crescendo no silêncio. E se da próxima vez o puxão for mais forte? Se o oceano não deixar ir? Se você sente o chamado desse abismo, inscreva-se no canal para mergulharmos juntos no que vem a seguir. A noite na superfície é quieta agora. O navio balança devagar, ancorado sobre o ponto 63. Estrelas pontilham o céu, indiferentes ao que se esconde abaixo. Os homens no convés fumam em silêncio, olhos fixos no horizonte escuro. O submarino reforçado espera, coberto por lonas, como um animal adormecido. Eles sabem que esta descida será a última tentativa. Ou assim dizem, mas o oceano ri das promessas humanas. Ele chama de novo, com seu zumbido preso nas gravações antigas. O mergulho recomeça ao raiar do dia. O submarino desce suave, luzes acendendo em camadas. Água fria envolve o casco, um abraço que aperta aos poucos. Aos 2, 10 metros, o azul some. Escuridão toma conta, quebrada só pelos feixes artificiais. Peixes estranhos surgem nas bordas da visão, corpos translúcidos, barbatanas que ondulam como véus. Eles seguem por um tempo, curiosos. Depois, viram para o breu. Beleza fugidia. Um lembrete de que aqui nada fica parado por muito tempo, mais fundo. 4, 00 metros. A pressão range no metal, um som baixo que ecoa na cabine vazia. Robôs controlam tudo agora. Nenhum humano dentro, só olhos distantes no navio. O sonar pinga, ritmado, ping, ping, medindo o vazio que se abre. A fenda do ponto 63 aparece no mapa, uma boca larga engolindo o fundo. Correntes frias rolam pelas bordas, carregando sedimentos que nublam as lentes. O zumbido acorda cedo desta vez. Não é sussurro, é pulso. Vibra no casco, como se o oceano tocasse de volta. No navio, as telas piscam com dados. Operadores inclinam-se para a frente, rostos iluminados pelo brilho frio. Profundidade caindo estável. Transmite 1. Voz neutra, mas mãos apertam os controles. Eles enviam comandos pelo cabo, finos como um fio de vida. Sinais de vídeo chegam em fragmentos. A câmera varre paredes de rocha negra, sulcos profundos, serpenteando como cicatrizes. Algo passou ali. Recentemente, as luzes revelam brilhos sutis, minerais incrustados, piscando fraco. Um espetáculo silencioso no escuro. Fascinante, mas o zumbido corta o encanto, crescendo em camadas. Baixo, agudo, como um coro se formando. 5, 500 metros. O poço se alarga, um espaço vasto onde o submarino flutua livre. Luzes fortes batem no leito de lama, revelando formas antigas, conchas partidas,
ossos de criaturas esquecidas. Vida microscópica dança na água, pontos invisíveis que o sensor capta. Elas prosperam no frio, no vazio. Beleza na teimosia delas, sobrevivendo onde o sol nunca tocou. Mas o perigo se esconde no chão. O sonar capta massas densas, não rochas fixas. Algo se move devagar, deslocando sedimentos. Uma nuvem cinzenta sobe, nublando tudo. A câmera gira, foca em vão. Sombras alongadas deslizam pela borda, fluidas, deliberadas, não são correntes, são presenças. Humanos sentem o peso de longe. No convés, o vento sopra salgado, mas o ar dentro do controle é sufocante. Um técnico ajusta o áudio, o zumbido enche os fones, persistente. Interferência aumentando, anota outro. Eles sabem das histórias. Expedições que pararam aqui, sondas perdidas no poço, relatórios que falam de falhas, mas omitem o som que fica na cabeça. Mãos suadas limpam telas, olhos fixos nos gráficos, onde linhas sobem em picos irregulares. São eles os intrusos, frágeis, observando um mundo que não os quer perto. 6,0 metros. A fenda desce mais. Paredes se curvando para dentro como uma armadilha. O submarino avança devagar, luzes tremendo na corrente. O zumbido modula agora. Torna-se um ronco profundo, ecoando nas rochas. Vibra nos sensores, bagunçando os dados. Ping, ping, ping. O sonar responde errado. Ecos de ângulos que não fazem sentido, como se o poço engolisse o som e cuspisse de volta distorcido. A câmera capta um flash. Bioluminescência na distância. Criaturas pequenas acendem, um véu de azul e verde pulsando em ondas. Elas flutuam em harmonia, tecendo luz no breu. Hipnótico. Um baile eterno no abismo. Mas o ronco as perturba. Elas piscam rápido, fogem para as sombras. Beleza roubada pelo som que avança. Mais perto do fundo. 500 metros. Pressão esmaga o casco, rangidos ecoando como ossos quebrando. O leito se revela em pedaços. Lama espessa, salpicada de crescimento estranho. Vermes se enterram, bocas se abrindo devagar. Um polvo se esconde em uma fenda, tentáculos se contorcendo pacientes. Ele espera, observa, inteligente no escuro. Mas o zumbido vem do centro do poço, mais forte, um pulso que sacode a sonda secundária lançada para mapear. Suas luzes iluminam o chão. Revelam sulcos frescos, arranhões que descem em linhas retas, como garras testando a superfície. A sonda treme, algo a roça, sombra passa rápida, enorme. A câmera falha por um instante, estática. Depois, volta vazia. No navio, o silêncio cai pesado. Operadores congelam. Puxem a secundária agora, ordena o chefe, voz rouca ecoando no controle. O cabo vibra forte, puxões do outro lado, como se mãos invisíveis segurassem. Sinais enfraquecem, vídeo granuloso mostra partículas agitadas, nuvem subindo rápido, algo se moveu no fundo, grande, perto demais. O ronco vira um rugido abafado, preenchendo tudo. Não é só som, é presença, vibra nos dentes, nos ossos. Humanos recuam no instinto, alarmes piscam baixinho, gráficos enlouquecem, frequências que sobem como uma maré. Contraste isso com o mundo acima. Na superfície, o sol aquece o convés, ondas batem ritmadas, gaivotas gritam alto, vida em fluxo constante. Aqui, o abismo para o tempo, silêncio mortal, quebrado só pelo rugido que pulsa. Beleza em flashes de luz bioluminescente, agora apagada. Ameaça no que se move na lama. A sonda secundária é recuperada por último, danificada. Painéis amassados, cabos torcidos. Sem marcas claras. Relatórios chegam curtos, condições extremas, mas as gravações guardam o rugido, ecoando nas noites insones dos homens. 7,0 metros. O poço se fecha ao redor. Paredes apertam, pressão dobrando tudo.
O submarino principal para, flutuando no centro. Luzes varrem o fundo uma última vez. Revelam a forma, vaga, enorme, se erguendo devagar da lama. Contorno que se estende, testando a água. Não é ilusão, toca perto do casco. Um tremor sacode tudo, o rugido explode nos alto-falantes, múltiplo, cercante, como se o poço inteiro respirasse. A câmera capta tentáculos, barbatanas, desliza para o lado, sumindo na parede. O sonar mente. Pingues caóticos, espaço se dobrando. Humanos puxam o cabo. Forte, desesperado. O submarino sobe devagar, rangendo em protesto. Luzes apagam, poupando o que resta, deixando o ponto 63 escuro de novo. O rugido some aos poucos, mas fica, ecoa nas mentes, nos sonhos, beleza do abismo esquecida. Ameaça viva, pulsando. Eles recuam mais uma vez. Navio zarpa ao amanhecer, ondas levando o eco. Mas o ponto 63 espera, silencioso, paciente, sabendo que voltarão. Se você ouve esse chamado do fundo, inscreva-se no canal para não perder o que o mar guarda a seguir. O oceano não esquece, ele guarda, e um dia pode não deixar ir.